Hallelujah. And, and I just have a word in my spirit burning for you and your wife. Okay? The latter rain shall be greater than the former rain. What God's about to do is even greater than what you even thought. What you had before is just a platform or a launching pad that God has for you, and He's going to launch you out into greater things for His purpose and for His plan. God has not forsaken you, and He's not forgotten you. He's going to keep you strong. Amen? So we want to welcome Pastor and Mrs. Josiah Silver to come and minister to us today. God bless you, Pastor. Come and take your liberty. He's got a lapel mic. Hello. Hello. Our, uh, peace be with you, all. Quanto sabem que este lugar é a casa de Deus? How many know that this place is the house of God? O pastor Bob ele perguntou para mim se eu precisava de um tradutor. Pastor Bob asked me if I needed an interpreter. Eu não, speak, eu não falo a língua de vocês. I don't speak your language. Mas nós vamos estar um dia todos unidos. Falando a mesma língua. One day we're gonna be all together speaking the same tongue. Amen. Hallelujah. o Senhor? Clap to the Lord. Amen. Um dia nós estaremos. One day we'll be todos juntos. All together. Cantando o mesmo louvor. Singing the same worship. Na mesma língua. The same Osana, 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 Osana. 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 Hallelujah. aqui How many speak hallelujah over here Amen hallelujah. Esta é a língua que todos nós falamos This is the tongue that all of us speak Brasileiro Brazilians Americanos Americans Japoneses Japanese Todos os cantos all the countries, todo lugar every place. nós falamos essa mesma língua we cumprimenta essa pessoa do teu lado dizendo aleluia uh, uh greet the person next to you and say Aleluia. thank you Lord. ela vai Alleluia. entender esta língua yeah, they are going to understand this tongue eu quero louvar o Senhor i want to worship the lord pela vida deste homem eu não sei o porquê Deus faz isso i don't know why god does this me aproxima de um homem tão bom como esse. Uh, me to a man so good like him. Faz com que ele me chame de meu irmão. Uh, him call my eu chamo ele de meu irmão. E eu chamo de meu irmão também. Nós falamos diferentes línguas. We speak Mas ele está no meu coração. Him is in my heart. E eu estou no coração And dele. In his heart. Nós somos um só povo. Nós somos um povo. Isso é muito importante para nós. Na medida que nós estávamos adorando ao Senhor, há um momento que eu senti se que o céu desceu nesse lugar é como lugar. E eu senti a presença de Deus neste lugar. And I felt the presence of God in this place. E ele tem uma palavra para os nossos corações aqui nesta manhã. And he has a word for our hearts this morning. Quantos vieram ouvir a voz do Senhor nesta manhã? How many came to hear the word of the Lord this morning? Ele vai falar conosco nesta noite. Eu estava aqui prestando atenção estava prestando atenção. Em todos os louvores. Eu pedi, ao Senhor, o Senhor confirme esta a tua palavra para esta Lord, manhã. Lord, uh, confirm this, for this morning. E nós fomos adorando ao Senhor. E por último. Last, nós adoramos, Senhor. Este é o seu templo. This is Este é o seu tempo. This is his de você receber a tua bênção nesta manhã. Eu quero deixar... Os meus agradecimentos aqui para toda a igreja. I leave my for all the Eu here. estou aqui em nome do Pai, I'm do Filho e do Espírito I'm Santo. Eu... Myself. Não okay. tenho nada para vocês. I don't have nothing to give you. Mas nesta manhã, but in this morning, está presente alguém aqui nesta manhã. someone present here in this morning. Que ele tem o que você necessita nesta manhã. And he has what you need this morning. A minha palavra nesta manhã, My word this morning, que o Senhor me deu, that God gave me, com o tema de the, the, the um pedido of, especial. Uh, uh, I ask a Uh, gift ask. Um pedido especial. A very gift ask. Eu quero pedir a você que fique de pé. Eu quero pedir a vocês que se levantem, por favor. Abre as vossas Bíblias. Abre o primeiro word of the livro boat. das Crônicas. O primeiro livro das Crônicas. Capítulo 4. Uh, capítulo 4. Primeira Crônica, capítulo 4. Primeira Crônica, uh, capítulo 4, por favor versículo 9 e 10. Verse 9 and 10. 1 Chronicles chapter 4, 9-10. Aleluia. Aleluia. Care lavou senhor pela vida da minha esposa. Honor worship the Lord for the life of my wife. Uma pérola que o Senhor me deu. It's a pearl that God gave me. Amen. E onde eu estou, ela está também. And where I am, she's always there. E onde ela está, eu estou também. And where she is, I'm always there also. Glória a Deus. Glory to God. Você que tem a tua esposa, você tem uma pérola. You, those that have your wife, they have a pearl in their lives. Um tesouro It's a treasure que o Senhor te deu. That God gave you. E você que ainda não tem and the one that doesn't yet, dar, he's give it to you also, porque você está na presença dele Because you are in his presence. Crôntica, capítulo 4 1 Chronicles uh, chapter 4 9 10. 9 10 A palavra do Senhor nos diz assim The word of the Lord says E foi Jabes mais ilustre do que seus irmãos And and uh, Jabez was more honorable than his brothers e sua mãe chamou seu nome Jabes, and, and his mother called his name Jabes, dizendo por quanto com dores o dei à luz, saying because I bear him with sorrow. Versículo 10. Verse 10. Porque Jabes invocou o Deus de Israel, and Jabes uh, called on the God of Israel, dizendo, saying se me abençoares oh, oh, that thou always bless me indeed. Muitíssimo. Enlarge. e meus temos amplificares and enlarge my voice and the thine, and the thine hands might be with me. e a tua mão for comigo and thy hand be with me e fizeres que do mal não seja aflito and that thou always keep me from evil e Deus lhe concedeu o que ele tinha pedido. And that he may not grieve me. And God granted him that which he requested. Amen. Senhor nosso Deus. Lord my God. Eu estou aqui, Senhor. I am here, Lord. Um vaso em tuas mãos. É um vessel em tuas mãos. usa me como tu queres. Use-me the way you want. Neste lugar santo. Neste lugar santo. Na tua presença. Na tua presença. Tem, Pai, have, Lord, pessoas this que precisam de Ti, that need you. que têm um pedido especial para Ti nesta manhã. Me usa, Pai, Use me, Lord. como um vaso like a, a para Ti nesta manhã. For you this Eu te agradeço you. em nome de Jesus. In the name of Jesus Podemos assentar. You may see the um pedido especial. A special gift asked. Nós temos aqui na palavra do Senhor. We have here in the word of the Lord. Quando o Espírito Santo estava instruindo o homem para que a Bíblia fosse escrita, when the Holy Spirit was guiding men when the Bible needed to be written, estava escrevendo sobre as descendências de Judá. He was writing the the descendants of, the descendants of Judah. E quando está o Espírito Santo estava ditando para o homem para escrever este texto. Quando o Espírito Santo estava ditando para o homem para escrever este texto. O Espírito Santo então, ele deu uma parada, abriu um parênteses. E o Espírito Santo abriu parênteses. Para falar deste homem que buscou ao Senhor. Para falar deste homem que busca o Senhor. Para falar de um sofrimento desse homem. To speak about the suffering of this man. Eu quero dizer para você que está aqui nesta manhã. I want to tell those that here this morning. Não importa a tua posição. Doesn't matter where your position. Não importa quem é você. Doesn't matter who you are. Não importa a tua família. matter who's your family. O Criador do céu e da terra está aqui nesta manhã. The creator of heaven and earth is here this morning. Para conceder o teu pedido. Concede, you're, you're Eu não sei o que você precisa nesta manhã. I don't know what you need this morning. Mas ele sabe do que você precisa. But he knows what you need. A história de Jabez. The history of Jabes. É muito importante, nos ensina. It's very important and teaches us. Jabes foi um homem. Ele nasceu He born, com um problema muito sério. Problem, problem. É tanto que Jabe, era separado da família. So J the family. Quando alguém vinha visitar a família, When someone came to visit the family, nem perguntava por Jabez. Cumprimentava todos, sentava na mesa, tomava seu café. They greeted everyone,

Ninguém estava ouvindo Jabez. No one was hearing Ninguém dava importância para Jabez. No one cared about Jabez. Mas o meu Criador e o seu Criador estavam ouvindo Jabez. Não importa onde você esteja. Não importa, where you are. Não importa o que você esteja fazendo. Não Deus está olhando para você God is seeing you. God is Deus está you. em todo lugar God is ele está te ouvindo aonde você estiver no teu trabalho where you are, your aonde você estiver lá no teu carro where you are in your car aonde você estiver na tua casa where you are, your home. Ninguém quer saber do teu problema. Ninguém quer estender a mão para te ajudar. Mas a minha Bíblia está escrito Que as mãos do Senhor não estão encolhida. How do you say that? Tied. Que as mãos do Senhor não estão encolhida. Para que não possa salvar. He's not able to save. Nem os teus ouvidos tapado? Uh, para que não possa ouvir. They cannot hear. Eu quero dizer para você nesta manhã. I want to tell you this morning, Deus te ouviu. God heard you. Você largou tudo para estar neste lugar para adorar ao Senhor. Eu vim aqui dizer para você nesta manhã. And I came this morning to tell you, que Ele veio para te socorrer. E Ele veio para te ajudar. O mesmo Deus que socorreu Jabes. The same God that, the, um, that... Ele James. está aqui nesta manhã. He's here this e já ouviu você nesta manhã? And he heard you this o que, que eu preciso de Deus? What do I need from God? A Bíblia nos diz que Jabes, ele foi o mais ilustre. A Bíblia diz que Jabes foi o mais ilustre, mais perfeito um, do que ilustre. seus irmãos. Ele foi o mais famoso. He was more um homem com problema. A man with um homem com defeito físico. A man with a in his body. E a Bíblia abre um parêntese. And the Bible opens a para dizer a respeito de um homem defeituoso. To speak about a man that has his Eu quero dizer para você. I to tell you this nesta manhã. Nós podemos ser defeituosos para o mundo. I want to tell you this morning that we may be crippled for the world, Mas para Deus. But for God, nós somos perfeitos. We are perfect. Porque o Senhor pega aquilo que está torto e endireita. Because God takes what's crooked and he fixes. Parece que eu estou vendo jabes escondido pela família. It's, it looks like I'm seeing Jay, uh, Jacob like uh, hide from the family. Só que Jabe ele invocava ao Senhor. Um dia a família recebe uma visita. E está todo sentado em volta da mesa. And they all sit around the table. Ninguém estava lembrando de Jabes. Jabez. E de repente Jabes And a sudden, Recebe a presença de Deus. All of a sudden, receives the presence of God. E Deus então começa a mudar Jabe dos pés até o alto da cabeça. Then God all of us starts changing Jabe from the his foot Jabez, all the way to his head. Jabe então ele é transformado. Then Jabe is transformed. Enquanto a igreja está reunida, então, enquanto a família está reunida na mesa, When the fa family is reunited at the table, e de repente sai Jabe daquele quarto, separado da casa. From, se, from the home. E quando ele vai andando, walking, o pai de Jabe, a mãe de Jabe olha para aquele homem. And man, todos se levantam e se levantam. Porque quando Deus faz um milagre na nossa vida, God a miracle in our chama a atenção de todos. It calls everyone's attention. Eu creio que nesta manhã alguém já contemplou o milagre de Deus. I, I e Ele está aqui para transformar você. Transform e a família olhando para Javes. Aquele homem mudado. Não tinha mais defeito no teu corpo There was no more no more cripple in his body. A Bíblia diz que foi o mais famoso Por quê? Why? É porque Jesus mudou ele Jesus him. O mundo não conhece a tua fama The, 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 Lord, the world doesn't know his fame. Nem sabe que você é um famoso. Oh, and know that you are Mas Jesus já sabe. But knows. Ele é omnisciente. Ele é onipotente. Ele é onipresente Ele está presente em todo He's lugar. All present, all Ele present está presente em todo lugar. Ele está aqui nesta manhã. Here this Eu sinto Deus aqui nesta manhã. I feel God Eu here sinto this Deus mudando aqui nesta manhã. I feel God Eu here sinto this Deus transformando vida aqui manhã Nesta manhã. Eu sinto Deus tocando em corações aqui nesta manhã. Eu sinto Deus mudando mente aqui nesta manhã. Eu sinto Deus, Eu sinto Deus pegando o fraco e colocando de pé. Eu sinto Deus tomando fraco e colocando ele de pé. Eu sinto Deus sinto Deus o Senhor não sabe o que eu estou passando. You don't know what I'm going through. O Senhor não sabe o que eu estou sentindo. You don't know what I feel. E ok, eu não okay. sei. Okay, I don't know. Eu não sei mesmo. I don't know. Mas Ele sabe. But He knows. Ele conhece. He uh, understands. Ele sonda o profundo e o escondido. He knows the deeps and the, the hidden. Ele é aquele que transforma água em vinho. The, the one that water into wine. Ele é aquele que deseja ver você sorrir. The one that to see you smile. Há quanto tempo Jabes não sorria? How, many, how long the didn't smile? Há quanto tempo Jabes não estava na comunidade? How long the was not in the community? Há quanto tempo ele estava abandonado? How long he was abandoned? Mas o Senhor restaurou. But God uh, restored. Jobs had a um plan. But God had a plan for J J God had a plan, J J had a plan, I'm sorry. Todo, todos nós temos um plano. The plan. coisa que nós devemos fazer. The first thing we have to do. É buscar o pa pastor, Bob. <laughs> It's seek pastor Bob. É buscar o pastor Bob. It's, ou então buscar o Josias, Pastor Josias? Oh, Sim, que Josias, Pastor Josias. É isso? Isso Não. Não. A minha Bíblia diz. My Bible says. Que Jabes? Que Jabes? Invocou o Senhor. He, uh, he called upon the name of the Lord. Ele invocou o Senhor. He called upon the name of the Lord. A nossa bênção vem de quem? a blessing comes from who? O nosso socorro vem de quem? Our help comes from who? O nosso socorro não vem do homem. Uh, uh, a blessing doesn't come from uh, from man. O, o homem não tem nada para mim. O homem não tem nada para você. Mendas are nothing for me. Mendas are nothing for you. O homem pode ser apenas um canal. The man is only a, a vessel. Um canal de Deus. A, be, a vessel from God. Para nós. For us. Amen. E eu quero dizer para você nesta manhã eu morning. sou um canal de Deus para você nesta manhã I am a of God for you this morning eu tenho, eu tenho entregado a minha boca para Deus. I have, I have given my mouth to God. Eu tenho entregado as minhas mãos para Deus. I have given my hands to God. Eu tenho entregado meus pés para Deus. I have given my feet to God. Mas antes de tudo, Eu entreguei o meu coração para I Deus. Give my heart to God. Porque eu quero ser um canal de Deus. I want to be a, a vessel of God. Eu quero que onde eu colocar as minhas mãos serão abençoados. onde eu colocar os meus pés serão confirmados por okay. Deus. Foi okay. okay. isso que Jabez pediu a Deus. That's what God uh, asked God. Que oração sábia. That was a uh, oh, prayer, a wisdom prayer. Que oração sábia. The wisdom Olha o que ele pediu. Olha o que ele pediu. E Jabir invocou o Deus de Israel. E Jabir chamou o Deus de Israel. Se me abençoares, oh, dai, dai, thou, allest bless me indeed. A bênção é a tem que vir do Senhor. The has to come from God. A bênção do homem ela vem e passa. The blessing from God comes and goes a bíblia nos diz no livro de provérbios the Pro, the Proverbs, que a bênção do Senhor enriquece the the us, e não acrescenta dores do not, uh, tudo que o homem dá acrescenta dores Everything man gives, gives, um, pain. mas o que o Deus dá But what God gives, agora, it's now, amanhã, tomorrow, e para sempre. and forever. How many has called upon the name of the Lord this morning? Amen, hallelujah. If you bless me, e os meus and my thumbs, you bless, ele He wanted more. Ele olhava para aquelas paredes. He those walls. Eu preciso de espaço. I need some space. Eu sei que meu Deus é grande. I know that my God is big, great. Eu sei que Ele pode. I know that he can. Eu sei que Ele tem. I know that he Eu sei que Ele é. Eu sei que Ele é. O Todo-Poderoso. Então ele pediu mais espaço. And he asked for more space. Ou seja, eu quero o mundo. I want, like, like saying, I want the world. Eu não quero só esse pedaço. I don't want only this little piece. Tem pessoas que têm uma visão tão pequenininha. Tem pessoas que não sabem nem pedir a Deus. Diga assim: Meu Deus é grande. Meu Deus é grande. Quando você declara isso para Deus, God, Ele sabe da tua visão. He como a visão deste homem. Like man. Ele tinha uma visão. Ele queria mais. Todo homem que é chamado por Deus. Mm -hmm. Ele tem uma visão. Ele quer mais. E nós queremos mais de Deus. And we want more of God, Amen. Porque nós sabemos que Ele é rico. Because we know he's rich. Ele é o criador de todos os universos. the creator of all A Bíblia diz que do Senhor the Bible says from the é Lord, a Terra, is the Earth, a Tua plenitude, the e tudo que nela há, and everything that is existing in her. querendo ou não você é do Senhor. You want it or not you are from Você pertence a Deus. Nós podemos dizer como Jó. we can say like Eu vim do Senhor. I E vou voltar para o Senhor. I'm going back to the Lord. Pode aplaudir ao Senhor. You can clap the Lord, amen. Terceira coisa. Ele pediu que a tua mão e ele pediu his Seja comigo Be with me Irmãos Brothers Nós temos que está nas mãos do Senhor to be in the hands Quando nós estamos na mão do Senhor nós estamos dizendo para ele Eu preciso de ti Eu sou dependente de ti depend on you que nós estamos debaixo da mão do onipotente. Because we are under the, hand of the E quando nós estamos debaixo da mão do onipotente, we are under the hands of the, the omnipotent. Nós podemos descansar. We can rest. O mundo está em luta. The world is in, in war. Guerras. Wars. Violência. Violence. O adversário, o diabo. The adversary, the devil. Ele está trabalhando. He's working incansavelmente stopping, um, Para destruir casais couples, destruir família Mas a Bíblia diz says, Que ele veio para roubar but steal, matar kill, e destruir Mas Jesus disse but Jesus eu vim I came para que tenham vida e vida com abundância. And abundantly, amen. Hallelujah. Quando nós estamos na mão do Senhor. When we are in the hand of the Lord. Mil cairão ao teu lado. Dez mil à tua direita. Ten to your right. Mas você não é atingido. But you're not gonna be a target. Você amen. está guardado nas mãos do Senhor. You are hiding in the hands of the Lord. Quando... Quando vem a tempestade, come, Ele acalma a tempestade. The, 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 Quando vem a luta, comes, come, Ele neca, está ali para te guardar. And he's there to, to guide you. Por isso que Ele disse. Que a tua mão seja comigo. That's why he says your hands are with me. O homem pode pôr a mão sobre você. The man can put the hand upon you. O teu chefe pode a mão sobre você. Your boss can put the hand upon you. Ele pode dizer você é o número um. He can say you are number one. Mas vai chegar dia que você vai ser o número dez. It's gonna come those days where you're gonna be number ten. Eu um digo, você não é mais o primeiro, você vai ser o último. Agora, para Deus, não. Para Deus, não. Deus está dizendo para você: você é o número um. But God's telling you you are number one. Você é o número um esta manhã. You are number one this morning. Você é o número um à tarde. You are number one in the afternoon. Você é o número um amanhã. You are the number one tomorrow. Você é o número um não, até a eternidade. You are number, number one until eternity. Amen, ele disse? Because He says. Eis que estarei contigo. I'll be with you. Todos os dias da tua vida. Days of your life. Ele está contigo todos os dias. Ele está contigo todos os dias. Deus nunca te abandona. Deus nunca te abandonará. É você que pode abandonar Deus. É você que pode abandonar Deus. Mas Ele nunca te abandonará. Ele nunca te abandona. abandonará. Você pode abandonar Deus. Você pode abandonar Deus. Este homem, este homem ele pediu, ele pediu algo, algo sábio de Deus. Algo com sabedoria. Eu quero que a tua mão seja comigo. I want your hand to be with me. Moisés. Moses. Êxito 33, 14 e 15. The 33, 14 15. O Senhor disse para ele: him, A minha presença irá contigo. My will go with you. O Senhor disse: A minha presença, Moisés, irá contigo. O Senhor disse: A minha presença, Moisés, irá contigo. Aí Moisés, mas eu disse para Deus, Senhor. Then God, Lord, se a tua presença não for comigo, If your presence will not go with me, não me faça subir desse lugar. Do not let me go out of this place, go up this place. Esse lugar é tão gostoso. This place is so good. Eu sinto a tua presença. I feel your presence. Eu choro na tua presença. I cry in your presence. Eu falo contigo de maneira que os homens não entendem. I speak with you in a way that men cannot understand. Eu falo a tua língua. I speak your tongue. Que o Senhor me entende. Ah, God Não me faça sair deste lugar. Do not let me go out of this place. Se o Senhor não for comigo, if God will not go with me, Igreja. Church a presença do Senhor, ela é muito, na é muito importante na nossa vida, nunca abandona Deus, nunca sai da presença do Senhor, presença do Senhor. todos os homens vitoriosos, todos os homens, vitória, todos os homens que receberam vitória, eles estavam na presença de Deus, eles estavam na presença do Senhor, eu quero, eu quero a tua presença. Nós estamos aqui nesta manhã porque nós temos fome de Deus. Nós temos fome de Deus. Quem aqui tem fome de Deus levante a tua mão e adore ao Senhor. Lift your hands and worship the Lord. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Diga, Deus, estou com fome. Say, I am, I am hungry. Eu preciso mais de Ti. I need more of you. Eu preciso mais do que ontem. I need more than yesterday. Eu preciso mais do que neste momento. I need more than this place. Senhor, se eu sair daqui, Lord, if I leave here, eu quero que a Tua presença vá comigo. I want Your presence to come with me dentro do meu carro, Inside my car, ali no restaurante, in the restaurant, eu quero que a tua presença vai comigo, na me. minha casa, in my home, no meu quarto, in my room, na minha sala, in my room, na minha cozinha, in my kitchen, eu quero a tua presença I comigo. Want your presence with Sem me. ela eu não sou feliz. Without her I will not be happy. Sem ela eu sou pobre. Without her I will be poor. Sem ela eu sou miserável. Without her I will be miserable. Eu preciso Preciso de ti. I need you. Aleluia. A quarto, quarto pedido de Jabes. The fourth, uh, ask the Job asked, Ele disse e me preserve do mal. And he asked to preserve him from evil. Me preserve do mal. Preserve me from evil. Jabez viu Deus lhe abençoando. Jabez, see God blessing him. Jabes, ele sentiu que Deus estava conversando com ele. Já felt that God was speaking to him. Deixa eu perguntar uma coisa para vocês. Let me ask something to you. Alguma vez você já sentou para conversar com Deus? Any just asking, you ever sit down to talk to God? Os primeiros momentos é difícil, não é? The first moment it's hard, right? Você vai falando com Deus. You go, you speak with God. vai falando com Deus. You speak with God. Parece que não passa desse teto. It feels like it doesn't leave this ceiling. Você vai seco. You go dry. Nenhuma lágrima. Not even one tear. Nada. Nothing. Aí você vai invocando ao Senhor. But you go and invoke God. Você vai clamando ao Senhor. You go and you claim to God. Você vai chamando Deus. And you call God. E na medida que ele vai chamando Deus The moment you start calling God Deus vai descendo God comes down Você vai chamando Deus You call upon God E Deus vai descendo And God goes down Você vai chamando Deus You keep calling God E Deus vai chegando And God's coming Você vai, God vai, vai chamando Deus You call upon God E Deus vai chegando And he's coming Você começa a chorar You start crying Aí Deus começa a olhar Then I, then God você to começa a chorar. You crying, e Deus vai chegando. And God is there. E de repente Deus olha para você. And God looks e at diz: Eu estou aqui. Eu estou aqui. para receber de você. Essas lágrimas. These tears essa lágrima, These tears. eu vim aqui para te socorrer. I came to, to eu vim aqui para dizer para você I came to tell que you. eu sou seu Deus. Que I am your eu God. vim aqui para dizer para você I came to tell you que acabou o teu sofrimento. Daí o uh, Eu vim aqui para dizer para você I came to tell que you eu tenho, that I have, que eu posso that I can, e que eu vou fazer na tua vida. I can do in your life. Eu vim aqui dizer para você I came to tell you que o teu sofrimento could, that, that acabou. Finishes. Eu vim dizer para você que está nas minhas mãos hands, o que você necessita. Pode need. aplaudir. Ao Senhor Aleluia! Preserve-me do mal. Preserve me from evil. Quando Jesus estava reunido com os discípulos e o discípulo não sabia. Como conversar com Deus? But the disciples didn't know how to talk to God. Discípulos, hein? Disciples, disciples, huh? Não sabia conversar com Deus. They didn't know how to, speak to God. Não sabia fazer uma oração sábia. They didn't know how to do wisdom prayer. E Eles perguntaram a Jesus, And they Jesus: Como é que nós vamos conversar com o Pai? How are we to, to Ensina-nos orar. Teach us how to pray. Jesus olhou para eles. Jesus look at them. E diz quando se orar. And then he said when you pray say Pai nosso que estás no, de está no céu. Our Father was in heaven. Jáves pediu ao Deus de Israel. Jabez asked the God of Israel. Pai nosso que está no céu. Father in heaven. Santificado seja o teu nome. Holy is thy name. Primeiro exaltar o nome do Senhor. First we exalt the name of the Lord. Depois nós vamos fazer o pedido. after we're gonna ask. Primeiro nós vamos adorar ao Senhor. the A Bíblia de Gênesis Apocalipse. Bible from Genesis to Revelation. Ela nos ensina antes de você fazer um pedido. The Bible teaches us before we ask for something. Tem que adorar ao Senhor. We have to worship the Lord. Santificado seja o teu nome. Blessed is thy name. Existe alguém mais santo do que Deus? Is there anyone on earth that is more than God? Não. Than, no. A ele toda honra, a Amen. ele toda glória e a ele honor, todo all louvor. To the glory and all, all the worship. Amen. Hallelujah. Seja feita não a minha vontade. Seja feita a tua vontade. Not my will be done, but your will be done. Qual é a vontade de Deus para nossas vidas? What's the will of, the, of God for our lives? You think that God wants us to be a, like crippled? Hein? Será que Deus quer ver eu triste? You think that God wants us sad? Like... Será que Deus quer ver eu parado? Think that God wants to see us Não, igreja. No church. O Senhor quer você adorando Ele. God wants you to worship in Him. Seja feita a tua vontade. Thy will be done. A vontade de Deus é a melhor coisa na minha vida e na sua vida. The, the, the will of the Lord is better in our lives, in your, my life, in your life. Agora olha. Now look. A onipotência de Deus. The omnipotence of God. Seja feita a tua vontade. Thy will be done. Assim na terra como no céu. I will be done on earth as it is in heaven. A vontade de Deus, ela está em todo lugar. The so, the will of the Lord is all always present. É só você clamar. It's only worth claim Lord. Seja feita a tua vontade. Thy will be done. Assim na terra como no céu. I will be done on earth as it is in heaven. Eu quero que você fique de pé. I want you to stand, please. Nós vemos essa conversa de Jabes com Deus. We see this conversation of Jabes with God. Este homem ele tinha uma sabedoria had que não era conhecida pelos homens. This man had wisdom that was not known by men. Este homem tinha uma sabedoria this man had que ninguém sabia que ele era tão inteligente. That no one knew that he was so intelligent. Ele era um homem abandonado. He was a man that was abandoned, Mas ele era sábio para conversar com Deus. But he had wisdom to Eu quero pedir permissão Pastor I want to ask permission to Pastor Bob. Eu estou aqui nesta manhã. I'm here this morning. E as minhas mãos eu entreguei para Deus. In my hands I give it to the Lord. Eu quero orar por você. I want to pray for you. Nós cantamos aqui. We sing over here. Este é o seu tempo. This is your temple. Este é o seu tempo. This is your temple. nesta is tom. How, many, aqui à how many wants to spray this morning? If you want to spray, please come forth. Hallelujah.